rotatividade 2 é aprendizagem baseada em pesquisa. Como que ela funciona, né? Foi disponibilizado um texto para vocês chamado Desafios das Parcerias Público-Privadas. E nesse texto ele traz alguns desafios em si, né? O que que as parcerias trazem de desafiador para que elas possam ser realizadas, né? É nisso que vocês precisam pensar, né? Precisam descobrir, primeiro com base no texto, né, quais seriam esses desafios, e vão ter que indicar pelo menos um deles, né? E na alternativa seguinte, a ideia é que vocês pensem e comentem como que esse desafio ele pode ser superado, ou minimizado, ou seja enfrentado da melhor forma possível para que no fim das contas a parceria aconteça. Esse é o grande desafio de uma atividade baseada em pesquisa, ok?